sei quanto tempo mais vou suportar. Mas pra gente se encontrar ninguém pode saber. Já pensei, sei o que eu vou fazer. De parabéns pelo jogo, pela entrega dentro de campo, pelo apoio da torcida incondicional.
Então a equipe tá de parabéns, como eu disse. Agora é descansar, porque quarta-feira tem mais e a Libertadores vem pela frente. Tamo junto, é nóis. Acho que nessa liga, torcida e time, vai dar muito certo. Valeu? A Corinthians, é nóis. Acho que agradecer primeiramente a essa torcida maravilhosa que compareceu. Acho que o time tá de parabéns. Fizemos uma excelente partida. Dominando a partida do começo ao fim. E graças a Deus conseguimos esse resultado positivo que nos dá moral e coisa do campeonato. Tamo junto, vai Corinthians.